Ladies and gentlemen. Canal Vim Ver de Perto, muito obrigado por vocês estarem aí e por eu estar aqui em mais um vídeo aqui no canal. O nosso canal traz histórias de lugares como cenários e personagens, né, de pessoas e seres conhecidos e às vezes desconhecidos que a gente sempre traz do canal. E hoje é uma historinha bem bacana de se acompanhar. Vamos falar de um ser da mitologia celta ou nórdica, mas não é nada muito complicado assim não. Eu tenho certeza que você vai gostar da historinha de hoje, porque eu fui testemunha dessa história. E eu contei essa história quando dei entrevista lá pro pessoal, lá do canal da SR Produtora, lá pro meu amigo Vanei Marques e pro Jorge, lá no programa Radar Aleatório, cujo eu convido vocês a assistirem também. Falei 2 horas e meia, eles foram deixando falar, eu fui falando, aí já viu, né? Então, eu contei essa história lá e eu achei bacana trazer aqui para o Vim Ver de Perto, para o canal Vim Ver de Perto, a história desse ser bem interessante. Eu acho que você vai gostar também. Eu já me perguntei várias vezes, será que esse danado desse duende não causou esse estrago todo só para fugir da garrafa? Pois é, meus amigos, está aí o nosso personagem de hoje, o duende que veio lá de São Tomé das Letras, e ele fugiu da garrafa, e foi aqui em Porto Ferreira que ele fugiu. Esses seres aí, né, muito famosos aí na sua simbologia da mitologia celta e nórdica, considerados aí de personalidade muito forte, duendes que são parentes das fadas, estão intimamente ligados aí ao lar e também à vida familiar, né? Tá aí. E esse duende tá aqui, ó. Ele me acompanha aqui no meu trabalho. Mas eu tenho uma história, né? O pessoal fala que eles trazem paz, que eles trazem paz e espírito pra gente, trazem alegria pra casa, vivem na natureza, cercado de muito verde, né? E aqui, simbolizado pelo boneco, vou pegar ele aqui, ó. Só que eles, quando a gente adquire, e esse aqui eu comprei lá em São Tomé das Letras, eles vêm dentro de uma garrafa. Dentro de uma garrafa. Confiram aí as imagens. Só que muitos dizem que eles são de temperamento muito forte, que eles piscam o olho, que eles se mexem na garrafa e que tentam até fugir da garrafa. Tentam. Esse fugiu. E eu vou contar a história dele para vocês hoje. Essa história eu contei numa entrevista que eu dei para o programa Radar Aleatório, para os meus amigos Jorge e também para o Vanei Marques, do canal SR Produtora. Eu contei a história de São Tomé das Letras e do gnomo, né, do duende de São Tomé das Letras. E eu resolvi trazer uma história só dele aqui no canal. Aqui, ó, existe essa estrutura, né? É uma estrutura de gesso. Aqui. E ele ficava lá em cima. Aqui, no alto dessa estrutura, existia uma coleção de garrafas de cerveja, de bebidas. Principalmente de bebida artesanal. E uma vez eu estava ali fora, essa história que eu estou contando, eu sou testemunha, eu fui testemunha disso, e eu estava lá fora, quando de repente, essa estrutura, ela se desprendeu, ela veio da parede, ela se soltou com buchas, com tudo, ela veio inteira, quebrou todas as garrafas, elas ficavam espalhadas, seus estilhaços, seus cacos, ficaram aqui pelo chão, né? E
pensei, puxa vida, vai dar uma mão de obra para limpar tudo isso aqui. E realmente deu. Só que o fato me chamou a atenção. A garrafinha com o doente ficava bem aqui no cantinho, que eu estou sinalizando com a mão. Ele caiu. E quando eu olho, está o duende, o gnomo, como você preferir, em cima da cadeira. E os estilhaços da garrafa do duende aqui pelo chão. Tem fotos aí para vocês conferir. O duende caiu em cima da cadeira. Sim, o duende, gnomo de São Tomé das Letras, fugiu da garrafa. É uma pena que eu não encontrei, porque dentro da garrafa é uma mensagem que eu não encontrei. Eu cheguei a ler na hora, mas eu procurei para contar aqui a história no canal, mas eu não encontrei. Dizem que tudo o que a gente faz para ele volta 10 vezes para nós que cuidamos do duende de São Tomé das Letras. Seres que trazem sorte, seres de luz, mas que também são temperamentais. Por isso que é muito importante que você cuide bem aí do gnomo ou do duende de São Tomé das Letras. Eu acredito que eu tenho uma vida abençoada, que ele me traz sorte, sim. Acredito nisto, sim. Aqui, ó. O duende de São Tomé das Letras. Os duendes de São Tomé das Letras, eles podem ser adquiridos, né, pela internet. Esse aqui eu trouxe de lá, numa viagem que eu fiz para São Tomé no ano de 2019. E pode ser adquirido, você pode comprar também para ter em casa. Existem de vários tamanhos, né, a preços acessíveis realmente, né. E dizem que eles são danados, viu, que eles mudam as coisas de lugar, que eles se mexem e até dão sustos na gente durante a noite. E que eles gostam de ser reverenciados. Esse aqui, eu tenho certeza que ele me traz boa sorte. Esse aqui. E ele está aqui. Em cima da luminária. Aqui no nosso trabalho. E me acompanha todos os dias no meu trabalho. Tá aí, meus amigos, a história do duende de São Tomé das Letras, que fugiu da garrafa aqui em Porto Ferreira. Você acredita? Acredita? Eu acredito. Não só porque fui testemunha disso, como também se eu não contasse, se eu não acreditasse, né? Eu não estaria aqui para contar para vocês. Muito obrigado por vocês estarem com a gente em mais um vídeo aqui no canal. E felizes somos nós, que estamos cheios de história para contar. Pensa nisso. Depois a gente conversa.